Bem-vindo à Live Global Connect da Jeunesse. É a primeira live desta plataforma. Nós costumamos reservar esta plataforma para anúncios globais extremamente importantes. Para começar, quero dar uma dica. Este é um anúncio global. Vamos revelar um segredo global. Eu espero que esteja mobilizando as suas equipes, que todos estejam se conectando à Facebook page, à página Facebook da Jeunesse. Quero também anunciar que vamos sortear 5 mil pontos Power Leg por região. Haverá um vencedor por região. Se já estiver na nossa página web, preencha o formulário colocando o seu nome. Se estiver na nossa página Facebook, deverá conectar-se à nossa página web e preencher o formulário. Quem sabe será o sortudo que vai ganhar 5 mil pontos Power Leg. Agora quero apresentar o primeiro orador dessa noite, que se dirige a nós a partir de Dallas, no Texas. É o Dennis, que é o nosso Chief Development Officer. Dennis, que segredo é esse que nós não divulgamos ainda? Olá, é um prazer me dirigir a membros da família Jeunesse, situados em mais de 140 países diferentes. Nós passamos meses fazendo planos para lançar esta promoção muito especial. Queremos lançar esta promoção agora, na metade do ano. Nós estamos em julho, nos restam 6 meses até o final do ano. É o momento de se focar na sua equipa, preparar-se para a temporada Expo e concluir o ano de 2020 com sucesso. Essa promoção se chama Team Up. Quero agradecer aos nossos fundadores, ao nosso diretor visionário e aos líderes da nossa equipa que nos ajudaram a preparar esta promoção que vai ser lançada a 17 de julho e que vai correr até 31 de julho. Um objetivo é que amplie a sua equipa, a sua carteira de clientes e a sua equipa de distribuidores. Inscreva novas pessoas na sua organização e ajude a sua equipa a fazer o mesmo. Fale da Jeunesse, divulgue a Jeunesse e vai obter um bônus fenomenal. Quando inscrever alguém e vender um dos nossos pacotes, um pacote que pode ir de básico a jumbo de um ano, vai obter um bônus de vendas a retalho, de acordo com o plano de recompensa da Jeunesse. Mas durante essas 2 últimas semanas de julho, a empresa vai lhe dar um bônus adicional de 50%, além do bônus habitual. Isso vai ser fenomenal para você e para a sua equipa. Inscreva pessoas que queiram testar os produtos da Jeunesse. E todos que o fizerem poderão aumentar os seus rendimentos numa época em que todos precisamos de um rendimento adicional. Quero agora apresentar um convidado muito especial, alguém, Lucy, que nos motiva, que nos desafia a levar a nossa vida, o nosso negócio ao nível superior. O nosso diretor visionário, Scott Lewis. Scott, o que você tem a dizer sobre Team Up? Estou muito empolgado. Aqui estamos nós em julho e tenho o prazer de anunciar algo extremamente abrangente. É uma promoção que vai abarcar todos os diferentes países. Eu quero agradecer a equipa de desenvolvimento global, a equipa de contabilidade, a nossa equipa de programação. É tão gratificante ver a Jeunesse evoluir. A Jeunesse, há 7 ou 8 anos atrás, trabalhava com base na sua intuição, o que é importante para o mundo dos negócios. Nós temos grande orgulho de termos
ouvidos atentos e de colaborarmos com os diamantes que temos no mundo inteiro e com os líderes que temos no mundo inteiro para continuarmos a trabalhar com intuição. Mas temos uma outra faceta, que é a faceta da inteligência comercial, com base em análises que nos permitem fazer estratégias que nos permitem lançar promoções para que haja um ritmo a nos acompanhar durante o ano todo. As promoções da Janess nos mobilizam. No ano passado, concluímos com várias pessoas que criaram duplicação. Concluímos o Global Vision, a visão global, e realmente houve resultados maravilhosos. E agora, graças a essa promoção, queremos criar novas atividades, inscrever novos distribuidores, clientes, criar uma nova dinâmica e dar as boas-vindas ao maior número possível de novos membros da família Janess. Estamos passando por um período difícil, a taxa de desemprego nos Estados Unidos é superior a 10%. E não só nos Estados Unidos, mas no mundo inteiro, as pessoas procuram novas atividades comerciais e, podendo trabalhar de casa, trabalhando em linha, poderemos realmente avançar. Nós criamos produtos, promoções para alavancar o nosso negócio. A alavancagem é fundamental para o nosso negócio e eventos live da Janess como esse, lançamento de produtos e promoções são fundamentais para avançarmos. Vamos lançar novos produtos até o final do ano e estamos lançando esta promoção para estimulá-lo a fazer prospecção, a falar dos produtos, a criar entusiasmo, a gerar energia e injetar nova energia na sua organização. Estou muito animado com essa promoção. Essas duas últimas semanas de julho serão muito dinâmicas e é só o começo. Os dois últimos meses foram incríveis, apesar dos tempos que correm. Tanta gente avançando no ranking. É isso que nos interessa. Estamos aqui para servi-lo, para mudar as vidas das pessoas, ajudar as pessoas a alcançar seus objetivos financeiros em termos de bem-estar e de estilo de vida. Quero agradecer a todos vocês por essa oportunidade de me dirigir a vocês em tantos países diferentes. E coisas boas poderão ocorrer àqueles que esperam, mas somente aquelas deixadas para trás por aqueles que agem. Então, ajam, lancem iniciativas, saquem proveito dessa promoção e dotem o seu negócio de uma energia adicional. Vamos lançar essa promoção. Lucy, é agora contigo. Scott, adoro te ouvir falar. Sempre me dás tanta energia, apesar de eu ter já naturalmente muita energia, mas tu sempre me dás energia adicional. A mensagem do Dennis e do Scott é: estão prontos para levar a sua equipe ao próximo nível graças a essa promoção. Essa promoção vai até o final de julho. Não pode ficar sentado esperando que as coisas aconteçam. Não, tem que agir. Tem que ser dinâmico para inscrever novos distribuidores e clientes para aumentar a sua comissão. É incrível que essa empresa esteja lançando promoções em numerário uma atrás da outra. Habitualmente, se espera sempre 2 meses até lançar a próxima promoção, mas nos tempos que correm é importante termos uma promoção atrás da outra. Inscreva novas pessoas com pacote básico, vai obter $12,50 adicionais, com o Suprema 50, com o Jumbo 75, com o Embaixador 100 e com o Jumbo de um ano vai ganhar $200 a mais. Além do mais, vai ganhar um bônus de 50% adicional. E nós queremos tornar este evento realmente empolgante. Inscreva-se. Quem sabe será o vencedor dos 5 mil pontos PowerLeg. Por que estamos distribuindo estes pontos? Porque eles se encaixam bem com a promoção. Se for o vencedor da sua região e ganhar 5 mil pontos, terá que trabalhar na perna adicional, inscrever novas pessoas e vai disparar. Então, se estiver no sítio web,
preencha o formulário. Se estiver no Facebook, vá à nossa página web, inscreva-se e quem sabe será o vencedor dos pontos PowerLeg. Temos um relatório, essa promoção um pouco diferente das promoções anteriores. Estamos fazendo agora um teste de aceitação por parte do utilizador. Quando inscrever pessoas e distribuidores graças a esses pacotes, verá qual é o seu bônus de venda a retalho, qual é a sua comissão. Queremos sempre aumentar as comissões. Haverá um período de devoluções e depois, em meados de setembro, vai ganhar este bônus adicional de 50%. Então, mobilizem-se assim que lançarmos o relatório. E à medida em que for aumentando a sua equipa, o departamento de marketing e outros departamentos trabalharam arduamente para permitir que essas promoções sejam viáveis. Temos ferramentas de marketing. E se estiver nos seguindo no Facebook, verá que lá está o JPEG do infográfico. Poderá partilhá-lo, colocá-lo no Instagram, no Facebook, e poderá ir à JCloud para ter acesso às ferramentas adicionais. E quando este webinar concluir, vai encontrar um e-mail no seu idioma. Nós traduzimos isso para tantas línguas diferentes, para que não perca tempo sacando proveito dessa promoção. Vou passar a palavra ao Denis, que vai nos falar das próximas etapas que poderá concluir para terminar bem o mês de julho, graças a essa promoção. Muito obrigado, Lucy. Muito obrigado, Scott. Adoro vê-los falar com tanto entusiasmo daquilo que estamos fazendo. E vocês que estão nos seguindo no mundo inteiro tiveram resultados maravilhosos nos meses de maio e junho. Aumentaram o vosso negócio graças à visão diamante. E o Team Up é uma etapa adicional. Encare isso dessa maneira. Tem duas semanas para realmente fazer um esforço adicional. É a altura do ano em que realmente se dá tudo o que se tem. Esta promoção é muito simples e fizemos isso de propósito para que todos possam percebê-la e divulgá-la junto às respectivas equipas. Vá ao nosso sítio web, vá ao nosso back office, à nossa JCloud, e examine as nossas ferramentas, o relatório, e promova isso. Eu promoveria isso dia após dia, motivando a minha equipa. Motive a sua equipa com ações, partilhe ainda mais o que está fazendo. Duplique o número de pessoas que a sua equipa vai contactar. Motive a sua equipa a acrescentar mais pessoas na sua lista. E tentem falar da Jeunesse com todos aqueles que possam contactar. Trabalhem mais horas, trabalhem intensamente durante essas duas semanas, durmam um pouco menos e recuperem este sono perdido em agosto. Mas foquem-se nessas duas semanas promovendo, de 17 a 31 de julho. Estabeleça um ritmo mais acelerado e você obtenha novos distribuidores, novos clientes e motive a sua equipe através das suas ações. E faça com que essas duas semanas sejam as suas melhores semanas junto à Jeunesse. Quero agradecer a todos que contribuíram para essa promoção. Quero agradecer aos nossos presidentes, aos diretores regionais nas regiões do mundo inteiro. Eles vão lançar isso em todas as regiões. Vamos fazer isso acontecer. Vamos tornar essas duas últimas semanas de julho as melhores semanas da história do país. Isso é possível. Todos estão em casa, é fácil ter acesso a todas as pessoas. Então, vamos arregaçar as mangas. Lucy, te passo a palavra. Obrigado, Denis. Ouviram o que o nosso diretor visionário e o nosso Chief Development Officer disseram. O Denis tem nos dado muito apoio, os presidentes, os diretores regionais estão lançando teleconferências por Zoom, estão organizando webinars. Temos os melhores diamantes
duplo diamantes e os melhores líderes da indústria. Eles sabem como partilhar as promoções com as suas equipas. Sigam seu exemplo, sigam a sua liderança. Não esqueçam de se inscrever para os pontos Power Leg. Eu bem que gostaria que um de vocês seja o vencedor da sua região. Vamos anunciar os vencedores nas próximas 24 horas através de um vídeo que vai nos permitir anunciar o vencedor de cada região. Se for o vencedor, faça uma postagem e realmente saque proveito desta promoção. Muito obrigada pela atenção. E nós estamos torcendo por cada um de vocês. Fique em casa, fique conectado e fique em segurança. Muito obrigada. Muito obrigada. Muito obrigada.